Faz de crer, Diguinho. Fala pra essa Cláudia, essa teta suada aí, dá uma chance pro Zé da Jaguara que o moleque é da hora. A grosseria já começa, né, bicho? Os caras, pelo amor de Deus, não tem o um mínimo de bom senso também, né? Como é que você chama a mulher de teta suada, velho? Por favor. Por favor, vamos ter um pouquinho de carinho, pelo menos.